família, aqui quem fala é o Manu Cauê. E, peraí, Spock, que você tá fazendo com essa espada gigante aqui? Ai, meu querido, você não sabe de nada, é a saga da Big Bertha. É a saga da Big Bertha? Caraca, eu nunca vi uma espada tão grande na minha vida, cara. Olha o tamanho dessa espadona, cara. Nossa! Não, eu já vi, esse machado eu já vi, cara. Você tem um machado muito gigante. E depois eu vou fazer um pra mim, pra ter um igual, tá bom? Quer testar isso daqui? Tá, peraí, você pode mostrar, por favor? Eu queria ver. Assim. Ah, não. Todo episódio a gente tem uma morte. Tudo bem, Spock, tá bom. Bom, pessoal, hoje o episódio vai ser muito, muito épico. Como vocês já sabem, vocês estão curtindo bastante a série de Minecraft épico no canal. Sério, eu tô muito, muito feliz com o feedback que vocês estão dando nos vídeos. E é isso, hoje o episódio vai ser meio que secreto. Eu não posso falar muita coisa que vai acontecer nele, porque uma pessoa não pode saber, né, Spock? Pera aí, na verdade, você pode saber. Eu não posso saber? Não, você pode saber, porque a outra pessoa que não pode saber, ela não tá aqui. Por isso que ela não tá aqui, senão ela saberia. Ai, caraca. Ah, de boa, de boa. Tá bom, eu tô meio confuso. Mas, galera, estamos aqui em cima do pretinho para... Deixa eu comer... Nossa, eu tô em cima do pretinho comendo uma cenoura, né? Porque eu gosto. O que que você tá atacando aí? Não, não, Spock. Ah, você deu sorte que eu vou. Que é baixa memória, Brasil. Bom, vamos lá. Hoje, como eu falei, vamos ter uma aventura muito, muito legal. A gente vai fazer uma coisa super secreta pra uma pessoa que não está aqui. E vamos descer para a nossa Batcaverna, ô Spock. Mas não deixa ninguém ver, hein? Bom. Porque é secreta também a nossa Batcaverna. Entra aí. Vai, vai esperar o Spock entrar pra eu fechar. Pronto, fechei. Pronto. Vem, vem, Spock. Desce aqui. Ai, caraca. Você vai ficar atacando. Peraí, eu também. Ah, você quer zoar comigo? Pera aí que você vai ter não, zoeira. Não, parei, vem, parei. Vem aqui. Vai, parei. Que eu... Ai, ai, meu Deus. Olha do céu. Só. Bom, pessoal, vamos lá. Vamos começar a nossa secreta... Na verdade, a nossa coisa secreta, que eu não posso falar o nome ainda, que a gente vai fazer aqui, pessoal. O que acontece? Hoje a gente vai dar um presente pro Mano Jazz. Só que, como ele não tá privada. Aqui... Você quer dar uma privada pro Jazz? É verdade, ele tá fazendo muitas coisas. É verdade, Jazz, você merece a privada. Só que a gente não vai dar uma privada não, porque ele merece coisa melhor, né? Porque essa privada tá entupida. E Cauê, tem que enxaguar a privada aqui. Mas como eu falei, como o Jazz não está aqui hoje, eu falei que eu vou fazer uma surpresa pra ele, pessoal. E vocês de casa vão me ajudar a contar pra ele. Como assim? Bom, eu vou fazer a surpresa aqui e eu peço a vocês que... deixem o gostei, pessoal. Eu só vou mostrar a surpresa que fizer, que a gente vai fazer hoje pro Jazz quando esse vídeo chegar a 22 mil likes. Então, 22 mil likes. Ai, nossa. Galera, então vamos chegar a 22 mil likes, hein? É só clicar no gostei aí. Vamos tentar chegar no primeiro dia, porque amanhã eu posso entregar essa surpresa pro Jazz. Só que eu vou ter, vai ter gente perguntando: mas Cauê, qual que é essa surpresa que você tá falando, Cauê? Você deve tá falando coisa errada. Bom, vamos começar a surpresa, né, ô Spock? Não vamos perder mais tempo, não. Você me deu uma maçã dourada aqui? Você tá com cara de fome. Tá bom, então vamos lá, Jazz. Ô, Jazz, ô, Spock. Bom, vamos lá. Onde a gente pode fazer que o Jazz nunca viria na casa dele? Na casa dele, não. No quarto dele. E a gente podia fazer secreto aí? Só que a gente tem que tampar, hein? Tem que ser alguma coisa muito secreta pra ele nunca olhar. Tá, pode ser aí. Vamos lá, vamos descer. E lembrando, pessoal, que ainda hoje vai ter o Mural dos Inscritos. Então, pra você participar do Mural dos Inscritos, é só mandar um conteúdo, é só mandar um comentário muito bacana e ser inscrito do canal, hein? Porque só a galera da família Craft pode participar do Mural dos Inscritos, hein? Então, se inscreve que você vai participar. Bora lá. Spock, eu tô descendo aí, hein? Opa, oi. Caraca. Spock, a gente tem que fazer... vamos lá, a gente tem que fazer um buraco gigantescamente gigante. Tá aqui, bom, ó. Só pra falar o tamanho. Deixa eu ver, caraca. Nossa, por que fica nascendo snipe? É por causa da sua espada aí? Do seu... Uhum. Que da hora. Uhum. Beleza, eu tô quebrando aqui. Opa, pronto. Aí. Mais largo? Tá, eu acho que a gente... Como eu quero fazer um presente meio que gigante, é melhor a gente fazer um negócio maior, um pouquinho maior só. Não precisa também ser tão gigante. Vamos fazer o tamanho do quarto? Ó, o quarto é pra lá? Vamos fazer mais ou menos... Ele já tá maior, já. Deixa eu ver. Não, na verdade... o quarto vem até aqui, ó. O Spockinho. Deixa eu quebrar mais ou menos até aqui. Ih! O que foi? O que aconteceu? Ali é o banheiro. Eita! Ô Spock, não quebra o banheiro, não. Senão a gente vai ter infiltração de água aqui. Imagina caindo água lá do meu banheiro.
Ai, caraca. É, se for da privada, tá bom, né? Não, não tá bom não, da privada. Não, não tá bom não. Ai, meu Deus do céu. Será que o Jazz vai gostar, galera? Ai, bota aí nos comentários se você acha que o Jazz vai gostar ou não. Ai, a gente precisa... E eu tô louco pra contar pra ele esse presente, mas tudo bem, vamos terminar ele que vai ficar legal. Bom, eu vou quebrar aqui. Acho que o tamanho tá ótimo pra gente fazer. A gente só vai precisar colocar marble aqui. Pronto, eu tenho mais marble. Beleza, eu vou tampar aqui. Porque, na verdade, eu tenho que fazer uma parede de marble. Vou fazer aqui, ó. Ó, Spock, vamos tampar aqui, ó. Ah, pensei que era pra tampar aqui. É pra ficar bem bonito. Ó, vamos tampar aqui que vai ficar bem, bem bacana. Vocês vão ver que esse presente vai ser um dos melhores presentes que o Jazz já recebeu na vida dele. Beleza. Ah, acho que ficou cavando, legal. Tô cavando. Tá, eu acho que eu fiz até mais aqui. Se você for ver, eu fiz até mais. Não, é verdade, vai até aqui, ó. Pera aí, Spock. Deixa eu quebrar aqui, ó. Que a gente vai usar até mais ou menos aqui, ó. Não, pera, até mais ou menos aqui, boa. E acabou, você tem mais marble aí? O meu acabou. Nossa, e como sempre... buscar. E como sempre, o meu querido inventário está cheio, né? A galera deve estar falando nos comentários, Cauê, o seu inventário está cheio. Me perdoem, galera. Deixa eu ir lá pra casa, guardar os itens. Oi, oi amor, tudo bem? Como é que você tá? Tá bem, amor? Ainda a gente tá em construção, então eu não posso te deixar ainda ficar lá no meio, porque você pode se machucar. Mas, quando tiver tudo tranquilo, ela pode cair no buraco, ela pode... Ixi, tem muita ferramenta lá. Ah, é melhor, amor. Ih, eu acho que acabou meu marble, hein, ô Spockinho. É, vou ter que ir lá em casa. Tá bom, deixa eu pegar aqui, peraí. Tem que ir lá em casa, peraí. É, eu não tenho mais... aproveita e pega... peraí, deixa eu ver o que a gente vai precisar. Vocês já vão entender o que a gente vai usar. Deixa eu ver, deixa eu guardar isso aqui. Porque eu sempre fico com um monte de item na mão, né? Ei, Cauê. Ei, Cauêzinho. Opa. Pera aí. O que você quer? Fala aí. Tá. Traz marble e traz lã. Lã rosa. E se tiver... ou lã rosa ou alguma coisa que seja rosa. Deixa eu ver que tem rosa. Na verdade, a gente pode... ou lã rosa ou a gente pode fazer bloco de quartzo colorido. Olha, dá pra fazer, eu não sei fazer isso, olha, esse bloco parece interessante pra gente. Tinta, não, esse rosa aqui é mais bonito. Como faz ele? Precisamos de bloco, pincel de... Não, pincel não é difícil não, vou fazer aqui um pincel. Precisamos só de linha. Cadê a linha? Cadê a linha? Eu nunca... Aqui, pronto, linha, vou pegar bastante. Precisamos do que mais? Achou o bloco rosa já? Achei o bloco, só que a gente vai precisar de bastante quartzo. Ih, eu não tô... Quartzo? Você tem portal aí? Portal o quê? Elevador? Não, portal pra ir pro Nether, por causa que a gente vai precisar de quartzo. Ou você tem? Tem um ali, ó. Aqui perto da minha casa. Ai, caraca, a gente vai ter que ir lá. Uhum. É, senão não vai dar, senão vai ser... Não vai... Eu não tenho quartzo. Não, eu tenho, mas... Nossa, é pouquíssimo, não dá nem pra... Não dá nem pra brincar, ó. Pera aí, deixa eu fazer aqui primeiro o pincel, que a gente vai precisar. E aí, beleza. Aí, pronto, pincel, já fizemos. Agora a gente vai precisar... Faz o seguinte, ó. Aqui, ó. Precisamos aqui de tem marble. Ah, beleza. Traz aí. Marble. Pera aí que eu vou pegar bloco rosa agora. Dois elevadores. Caraca, eu sempre erro onde... Onde que é o... Caraca, eu vou lá pegar o quartzo. Tá bom, Spockinho, vai lá. Cadê? Onde você tacou o marble? Ah, tacou aqui. Casa. Beleza, isso, obrigado, isso. Lindão. Ó, você teve bastante... Nossa, me deu um elevador também. Beleza. Acho que já dá aqui pra tampar tudo. Vai ficar bonitaço, cara. Vocês vão ver que vai ficar lindo. Ai, boa. Fecha aqui. Beleza, fecha aqui. Deixa eu quebrar aqui, beleza. Nossa, acho que a gente vai precisar de mais marble. Qual coisa eu vou atrás de mais pra gente. Com certeza a gente vai precisar de mais. É, vai precisar de mais. Eu tô no Nether pegando quartzo. Beleza. Ai, vamos lá. Pessoal, acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer as coisas aqui e quando a gente voltar já vai estar melhorado, né? Porque agora eu vou ter que ficar minerando e essas coisas. E galera, eu tenho que dar um recado muito importante. Pra você que não sabe, o canal Baixa Memória tem um boneco de pelúcia. Isso mesmo, que você pode se divertir bastante com seus amigos. Basta você clicar no primeiro link na descrição e ver o bonequinho. Galera, é sério. Ó, de coração, veja o boneco que vocês não vão se arrepender. O boneco é muito divertido, vocês podem dormir com ele, você pode brincar com seus amigos. Ele é de pelúcia, então você consegue apertar, que ele é bem, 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 bem fofinho. É muito bonito. Só que lembrando, ele está limitado. Como assim? Então não tem muitos bonecos por aí. Você tem que conseguir agora ou vai acabar. Essa é a verdade. Então corra nas melhores lojas de brinquedos ou clique no botão aqui embaixo para ver mais. Beleza? Tamo junto, família, e bora terminar o presente do Jazz. Vamos lá!
Bom, pessoal, já conseguimos fazer a metade do nosso presente e vamos lá, né? Vamos fazer a segunda metade aqui em vídeo pra vocês acompanharem junto com a gente. E, Spockinho, você conseguiu pegar os quartos que a gente vai precisar? Uhum. Tá bom, eu beleza. Peguei um pouquinho, peraí. Eu tenho que pegar também, ó, já tô aqui com o pincel. Tá, beleza, pega, obrigado. Ixi, eu vou ter que pegar... Nossa, a gente vai ter que usar muito, hein, o Spockinho, porque vai ter que fazer bloco de quartos, cara. Nossa, vai ter que fazer, deixa eu ver. Não, como é que faz? E quanto dá aí? Não, vai dar... Ih, eu acho que vai dar bastante até. Vai dar... É, vai dar 10. Não, 10, vai dar... Não, deu 12. Deu 12. Tem mais uns aqui, ó. Tá bom. Pera. Não, de boa, eu preciso só pegar... Ah, fiz mais 4, então, pega aí. Aqui, ó, pronto. Achei. Nossa, eu passei a mão ainda. Eu vou pegar uns do Jazz lá. Beleza. Bom, pessoal, então, o que acontece? Eu tô com a tulipa aqui que a gente vai usar. Eu vou pegar os corantes, vou fazer tudo de corante. E a gente vai fazer esse bloco, como eu falei aqui. Esse bloco lindamente. Então a gente precisa colocar os blocos de quartzo, né? E botar a tulipa aqui e o pincel aqui. Beleza, fizemos 7 blocos de coloridos de quartzo. E vamos fazer mais, né? A gente precisa fazer pelo menos... acho que uns 30, 40, não, até mais, acho que uns 50 tá bom pra gente começar a fazer o nosso presente pro Jazz. Cortando. Bom, Spockinho, eu vou fazer o seguinte, já vou descer aqui pra mostrar pra galera, enquanto isso eu espero você aqui. E, ó, vou mostrar, pessoal, o tamanho que a gente vai precisar. A gente já fez algumas marcações aqui, por isso que a gente não tampou de marvel, pra poder ficar certinho o nosso presente. Deixa eu pegar, deixa eu até pegar ele aqui, ó. Bom, tá aí, ó. Deixa eu pegar aqui nosso, não, cadê? Ixi, tava aqui, eu acho que deve estar contigo. Tá, você pegou mais aqui? Tá, eu vou fazer mais lá em cima, pera aí. Deixa eu fazer aqui, beleza. Você pegou aquele negócio que é o presente, eu não posso falar ainda, é secreto. Tá com você? Eu não sei se tá comigo, não. Deixa eu ver, pera aí. O porquinho tá comigo. Ih, caraca. E eu falei. Ih, tá. Droga. Calma, beleza. Acho que dá pra usar esses blocos também aqui, ó. Olha, dá pra usar esses blocos, Cauê. 21, beleza. Nossa, vai dar certinho. Nossa, faltou um quartzo. Nossa, faltou. Dropa um... uns aí. Não, peraí. Faltou um bloco de quartzo. Tá, eu fiz 35, Spock. Já dá pra gente começar a fazer. Qualquer coisa que precisar de mais, a gente vai lá e pega mais. Porque quartzo é difícil pra caramba. Bom, pessoal, como eu falei, o nosso querido brinquedo secreto, na verdade, o nosso presente secreto pro Jazz vai ser o que ele mais gosta em todo mundo. Além de o Cauê e o Spock, né? Aqui, ó. Ele está aqui, ó. Pessoal, a gente vai fazer uma versão gigante do querido Midas. Deixa aqui, toma aqui, ó. Pega aí, Spock. Ó, galera, a gente pegou o porquinho aqui, ó, bem pequenininho pra tentar fazer a versão grandona dele. Então, vamos ver como é que vai ficar, né? A gente vai usar esse bloco aqui, que é o rosinha, muito bonito. Mas acho que quem vai fazer é o Spock, né? Porque o Spock é bom de... Nossa, será que vai ficar legal o Spock com esse bloco? Acho que vai. Confia, porque, galera, tem uma coisa que eu amo construir animais, mano. Nossa, vai ficar muito show. Enquanto o Spockinho vai construindo aqui, né? Eu vou fazer a segunda parte lá em cima, que é colocar um maninho aqui no mural dos inscritos, né, família? Então vamos lá. Lembrando que quem já está no mural, vamos falar o nome, eu gosto sempre de avisar. É a Mariana, é o Player Gamer Pro, é a MPlay29 e a última maninha que foi a Sofia S. Blue. Então, hoje teremos mais um maninho, ou maninha, que vai aparecer aqui. Como eu falei, lembrando, você tem que estar inscrito no canal. E também não se esquece do gostei, né? Porque se você deixar gostei, você tem mais chance de aparecer. Então, metralha, gostei, e é nóis. Bora pegar o maninho. Bom, e o comentário da maninha foi o seguinte. A Mariana Costa mandou assim pra mim. Batatinha quando nasce, esparrama pelo chão. Eu amo você, os seus vídeos, mais do que brigadeirão. Curti. Bom, pessoal, como eu falei pra vocês, eu gosto de comentários muito criativos. Então, quando vocês forem comentar, botem comentários legais. Comentários, pode ser piada, pode ser rima, pode ser, sei lá, rap, pode ser qualquer coisa que vocês quiserem. Só que tentem fazer com muita criatividade, que os melhores eu vou botar aqui no mural, beleza? Então, como eu curti bastante esse, hoje vai ter mais uma Mariana. Opa, agora que eu vi, peraí, a gente já tem uma Mariana aqui. Vai ser duas Marianas. Na verdade, a segunda Mariana, o Spockinho, vai ficar embaixo da primeira Mariana. Nossa, galera, que da hora. Peraí, vou botar aqui, então vamos lá. Ih, mas peraí, ô, louco. Mano, eu botei um negócio, mas não deu. Peraí, deixa eu quebrar aqui. Tá, vamos lá. Ah, pronto, agora foi. Vamos lá, ela se chama Mari... Não, na verdade. Cauê, tem que colocar isso primeiro. Então, muito obrigado a maninha Mariana que mandou pra gente. Essa daqui é Mariana com dois N's. Então vai ficar assim, Mariana Costa. Beleza, vou colocar uma carinha pra ela. Deixa eu colocar uma carinha de... assim, beleza.
E como eu falei, tentem pensar em comentários muito construtivos, hein? Então, Mariana Costa, você já tá no mural dos inscritos. Então, se você quiser participar, maninhos e maninhas, é só vocês deixarem os comentários de vocês nos vídeos que a gente vai escolher os melhores, beleza? Então, vamos lá mostrar o nosso presente para o Mano Jazz. Não é verdade, Spockinho? Faz as honras. Tá bom, posso ir? Caraca, Spockinho. Uhum. Tem uma portinha aqui? Olha! Agora que eu vi... Caraca, vamos descer. Nossa, galera! Olha que porquinho mais bonitinho. Olha, Spock, você fez até os dentinhos. Tem dentinho. Nossa, galera. Não, não. E detalhe, olha só o que, que eu fiz. O quê? Esse porquinho aqui, ele é o quê? Ele é... Não sei. Como assim? Ele é um cofrinho. Ah. Sobe ali, velho. Ah, não. É um Nossa, galera, que da hora. Você pode guardar os itens aqui. Peraí, eu vou guardar. Peraí, deixa eu guardar também alguma coisa que o Jazz gostaria de receber. Deixa eu ver. Pô, o que você tem aí? Tá bom, eu vou dar. Peraí, um filé. Vamos ver. Vou dar slime também pro Jazz. E eu vou dar também. Deixa eu ver, uma coisa que o Jazz ia gostar pra caramba. Eu vou dar corante rosa, que ele gosta. Bom, pessoal, a gente fez o que o Jazz ia. Ah, tem multiplicador aqui também. Eu vou deixar tudo aqui pro Spock. Caraca, toma aqui, ó. Nossa, multiplicou aqui, ó. Tem ainda bloco. Bom, pessoal, espero que vocês tenham curtido. O que, que vocês acharam do novo Midas, né? Porque esse Midas tá um pouquinho diferente, assim, eu digo, no sentido que esse daqui tem mais coisinha, né? Esse daqui, na verdade, tem boquinha. A boquinha não, tem dente. O Midas normal não tem dente. Tem dentinhas. Caraca. Dentinho. Mas, galera, espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, bota nos comentários aí que eu vou adorar ler. E fizemos aquele combinado, né? Se chegar a 22 mil gosteis, eu vou mostrar esse Midas pro Mano Jazz, beleza? Uhum. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje de Minecraft Épico. A gente tentou fazer uma surpresa pro Jazz. Se você curtiu, como eu falei, comenta aí embaixo, se inscreve no canal e também o Spockinho tá chegando a 3 milhões, hein? Então vamos ajudar ele se inscrevendo no canal dele. Bora lá. Aí. Vamos ajudar toda a família Craft sempre. Sempre conseguiu mais família, né? Essa é a família, essa é a ideia. A gente isso, galera. Se formos muito unidos... Ó, podemos virar 20, 30, 40 milhões. 40 milhões de maninhos que assistem o canal e vai ser muito sensacional, pessoal. Então, muito obrigado pelo apoio, fiquem com Deus e até mais. Tchau, família! Falou!